só a Netflix. Deixa eu tentar falar aqui. Onde eu tiro o HDR da Netflix? User 0, o vídeo Orkut HDR da Netflix encontrado para a palavra-chave Netflix. Susto, porra. Vou clicar em ajuda, calma. Deixa eu só salvar esse filme aqui. Ajuda. Calma, deixa eu ir pro Prime. Depois voltar pra Netflix. Ih, caralho, abri a Disney. Rede, compatibilidade de plano, entre em contato, verifique sua rede, gerenciar residência, Netflix, recarregar, fechar e sair.